SPB Informática já está um tempão no mercado, né, Clarice? 11 anos no mercado, vendendo com 3 anos de garantia. Isso é importante, é por isso que eles têm esse retorno e é por isso que você compra um equipamento também de qualidade e fica super tranquilo, né? Com certeza. Preço facilitado em quantas vezes? Em até 24 vezes, com prazo para primeiro pagamento de até 60 dias. Então tá fácil, fácil para você comprar o seu computador. E eles montaram 3 pacotes para você. Vamos começar com o pacote do K6-2. O K6-2 500 com multimídia, fax modem, monitor de 14 polegadas com a impressora Xerox DPC-6, está saindo R$ 1.439 à vista, ou até 24 vezes de R$ 95 com a primeira para daqui 30 dias. Então não perca tempo e vem aproveitar agora o pacote do Pentium 3 650. Isso, Pentium 3 650 também com a impressora Xerox DPC-6, está saindo R$ 1.699 à vista, ou até 24 vezes de R$ 110,60, também com entrada para 30 dias. Entrada para 30 dias aqui na SPB Informática. Para quem quer o equipamento mais sofisticado, tem um pacote que eles montaram já com impressora e com scanner. Esse pacote é um Pentium 3. Isso, é o Pentium 3 866. Esse aí é lançamento. Também com monitor de 14 polegadas, com o scanner da TCE e a impressora Xerox DPC-8. Está saindo R$ 2.125 à vista, ou até 24 de R$ 137,90 com a entrada para 30 dias. E quem comprar o equipamento aqui na SPB Informática está levando o Windows por quanto? Windows Millennium R$ 199 ou 24 de R$ 12,40 só junto com o micro, né? Só junto com o micro, claro. Segunda a sexta das 9 até 18 horas, sábado das 9 às 17. Tem loja em Guarulhos. Guarulhos 64408140. Vila Mariana 5574-5493. E na Vila Gustavo 6983-2044. E a gente entrega tudo aí na tua casa. Não perca, SPB Informática. Vem.